Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje: Madrugada com Morton e Roy, versão brasileira, Delarte Rio. Ai, sou Roy. Agora vou entrar em um período da madrugada. São 1 da manhã e é um ótimo período. O Morton. Tô aí, Roy. Que foi, irmão? Bem, vamos pra sala que eu tudo te explico. Nós vamos ficar madrugando, né? Sim, coisa entre irmãos que fazemos. Agora eles me vão acordados. Ok, o que vocês vão fazer agora? São 1 e pouco da manhã. Eu e Rosalina queremos dormir. Ok, irmão. Nós vamos ficar até 2h30 da manhã madrugando. Sim, vamos madrugar. E uma coisa que eu queria falar é isso. Sim, vai ser. Ok, rapazes. Só que não exagerem muito. Se vocês ficarem exagerando madrugando de madrugada, vocês vão ficar até assim, às 4h30 da manhã. E Rosalina não vai gostar nada disso. Então, eu quero que vocês voltem umas 2h50. Se eu sei. Umas 2h30. Se vocês passarem das 2h50, eu terei que chamar uma Rosalina. Boa noite, rapazes. Boa noite, boa noite. Ai, madrugar não é fácil, eu tenho que dormir, que amanhã eu tenho mal de ter exame. Eu tenho que exame de próstata pra essa merda. Boa noite, Junior. Depois eu vou lá com os meninos. Ok, ótimo, que tome reforços. Bem, tamo pensando bebo, boy. Vamos madrugar. Sim. O que você vai fazer afinal? 1 minuto. O minuto que eu sei o que fazer. E o gato tá ali. Vou ligar a TV. Eu vou ligar a TV. Aqui nesse volume. O tempo. É. O Mário Quintana. É. TV muito fácil. Prontinho. Só tem que apagar essa luz. TV e cineminha de madrugada é bom. Ok, Morton. Vamos pro escuro. Vamos madrugar. Bora lá, irmão. Sim, vou madrugar. Sim, bora. Pronto. Ótimo. O que vamos assistir hoje? O que vamos assistir? Bem, programei uma programação pra hoje.
Eu tenho um pouquinho de TV, não é mesmo, boy? Sim, Morton. Eu tenho que ver virar essa almofada. Sou forte, yar. Sou forte pra isso. Você é muito forte, boy. Eu tenho uma ideia melhor. O que você vai fazer? Ah, prontinho. Aqui. O controle. Agora, vamos ver alguma coisa. Ah. Pois é, amigo. Hoje vamos madrugar até o caralho. Pois é, eu queria me fuder. E encerrou conversa com o Bial. Vamos assistir. Teve tribuna, amigo. Sim, vamos madrugar com corujão. O que tá passando na TV, será? Eu sei, mas eu tenho controle aqui. Qualquer coisa. Sim. Tá uma merda esse programa, não é? O que devemos assistir? Bem, vou assistir algo no YouTube. Bora. Então deixa eu colocar logo esse programa. O que você planeja assistir nesses programas de TV? Eu planejo ver Animaniacs. Pô, eu vi essa série desde que eu tava estudando química. Eu também estudo biologia. E eu vi muito sobre esses animais malucos. Pois é. É muito bom. Então bora maratonar essa porra. Sim, eu quero me fuder mesmo. A gente nem é desgraçado pro caralho mesmo. Pois é. Oxi. TV bugou. É só colocar de volta. Quais os perfis nós vamos assistir? Não sei. Nem sei. Eu tava pensando em ver Super Mario Logan. Vamos ver o que tem desse programa também. Bora. TV já tá comigo. O que eu planejo assistir? Tem na biblioteca os nossos programas. Irmão, olha. Sim, eu tô vendo. Tem a série MBDM, Animaniacs, Mecanibais, Baby Hood e até mesmo os Coins e os Patchwork Pals. E outro. Dos programas do nosso canal, não é? Não é demais. Sim, é da hora. Eu nem quero dizer, mas o que vamos ver? Olha, de ver um pouco de Victor Magalhães. Sim. Vamos consultar o canal dele. Bora maratonar essa merda com bastante Victor Magalhães. Vamos assistir até as 5 da madrugada. Sim, coisas de adultos que fazem. E quantos anos você tem? Eu tenho 18. Eu tenho 21. Nós somos bem adultos. Já cuidamos da nossa vida própria mesmo. Eu nem se fosse porque eu ficaria nessa merda. Eu seria um bosta pra eu ficar fudido com o caralho. Sim. E ainda bem que a gente tá se subindo. Isso é bom. Bem, qualquer coisa, amigo. Vamos começar isso. Bora. Bora começar. Bora. O volume tá no 6.
Ok. Pois é. Ai, céus. É um monte de vídeo pra ver. Sim. Então, irmão, o que você gosta? Gosto de ver mais isso. Vamos ver bastante trollagem pro caralho, né, irmão? Sim. Antes de reproduzir, deixa eu dar um pause aqui. Pronto. Bem, irmão. Com certeza, nossa mãe Rosalina não vai descobrir que a gente vai ficar até as 4 da madrugada. É, até porque vamos ver o Corujão da Rede Globo na TV. Sim, eu ficaria todo pistola. Porque, por exemplo, se alguém tentasse fazer alguma coisa de bullying, estaria mais ferrado do que pensou, não é? Nós fomos treinados para evitar o bullying. Fazemos violência com quem alguém mexe com a gente. Sim, e é isso que vocês estão pensando. Sim, aliás, quem cuida daqui da área da sala? Eu não sei. É o que cuido. Hã? Acho que eu vi alguém. Sim. Ai, mas ora essa merda. Já é de madrugada, cara. Eu odeio meu trabalho. É por isso que eu odeio isso. E aí, quem é você? Sim. Você não sabe quem eu sou. Eu sou o Senhor Peixe. Eu sou o segurança daqui da área da sala de estar. E vocês... E eu sei que vocês estão vendo esse horário. Me dá só um minuto. Ok, Senhor Peixe. Sim. Qualquer coisa, eu também sou vendedor. Como vocês estão observando, são 1h32 da manhã. É... Vocês ouviram quando vocês estavam na casa de vocês o que Júnior disse? Ele disse que a gente tem que ficar até 2h30. Pois é. Vocês são ótimos em ficar de madrugada. Mas há um problema, rapazes. Se vocês ficarem muito até de madrugada, vocês vão ficar em problemas. Primeiro, o Júnior tinha avisado pra vocês que vocês passarem das 2h40 até as 4 da manhã, a Rosalina vai ter que vir aqui pra vocês, pra conversar com vocês, porque primeiro, vocês não podem ficar vendo esses horários. Vocês não podem ficar nesses horários. Ok, Senhor Peixe, a gente entende. É que a gente gosta de ficar madrugando de sexta-feira. Mesmo que seja sexta e é o dia de madrugar, não pode exagerar, porque vocês, cada vez que vocês ficam madrugando, tipo 3, 4, 5 da manhã, até chegar às 6 que o sol nasce, vocês vão estar mal-humorados, sonolentos, isso é perda de sono. E isso que acontece. E é isso que eu queria dizer pra vocês. Porque eu não me importo, porque mesmo que eu seja um peixe também, isso não me importa, porque eu sou merda. Eu odeio o meu emprego. Preferia estar na cadeia. Qualquer coisa, irmão. Sim. A nossa mãe nunca vai descobrir. Ai, pois é. Bem, mas eu só tô avisando. Se ela ver vocês e ela perceber que vocês estão demorando muito em vídeos, eu só tô avisando as consequências. Eu vou lá. Peixe bobo. Ele não sabe do que a gente tá falando. Sim, isso mesmo. Bem, vamos ficar até 4 da manhã, Roy. Com certeza, Morton. Bora assistir. Quero ver isso. Sim. Um minuto. Isso é engraçado.
pra madrugar. É engraçado isso. Pois é. Isso tá muito engraçado, não é, irmão? Com certeza, uai. É, Morton, é muito bom esses vídeos. É. Pois é. Eu sei. Claudio ficou muito pistola, Morton. Achou que ele ia embora de casa. Sim. A polícia deu cagada pro caralho. Deu merda. Essa fudeu. Do caralho. Essa fudeu. Essa é muito engraçada. Muito bom. Ferrou. KKK, essa deu merda. Quem sou eu? Muito engraçado, irmão. Pois é. Cara, isso é hilário. Sim, é muito bom. Ficou mais sexy. Coco. Quero ver. Quero ver. Me caguei. Essa é muito engraçada. Cagou pro caralho. Pois é. Não sei o que dizer. Morremos. Preciso de terapia. Lag. Isso é muito engraçado, uai. É muito bom. Tá muito lagado pro capeta. Quê? O quê? Agora fudido. Que
Isso é muito engraçado, irmão. Pois é, é muito engraçado. Sim, eu nem sei o que dizer. Ai, madrugar é bom, não é, irmão? É, madrugar é bom. Sim, e madrugar deixa a gente mais maneiro. E o que você pensa? Sabe, eu adorei vir aqui, mas é o melhor lugar que eu já vi. E, sabe, pra nossa série MBDM, você sabe, boy. Sim. Sabe, eu tava pensando, por que não vem mais novos personagens da Nintendo pra nossa série? É, tipo, Baby Rosalina, Baby Mario, Baby Luigi, Baby Peach, Baby Daisy. Até mesmo Donkey Kong, o Diddy Kong, a Pauline, Toadette, o Toad e o Yoshi. É, esses daí. Ótimo. Bem, mas pra poder ter eles, tem que fazer uma eliminação. E essa eliminação vai acontecer no mês que vem. Vai ocorrer no dia 14. Então, Ibão, o que você pensa? E nem sei o que dizer primeiro. Ai, ai, César, você é muito engraçado. Afinal, e uma coisa que eu queria dizer, Moto. E o que é, irmão? Até porque nossa mãe, Princesa Rosalina, não vai saber que a gente tá aqui madrugando até as 2 da manhã. Sim, ela nunca vai descobrir isso. Pois é. Uma hora depois. Júnior? Sim, mãe. Ai, que horas são? A gente tem que dormir. Mas são quase 1:15 da manhã. O que foi, mãe? O que foi agora? É tarde demais. Desculpe, filho. O quê? Bem, é sobre os meninos. O quê? Morto, mas estou exagerando, sabe? Eles vão ficar até 2:30 da manhã. Eu vou lá atrás deles. Cara, mas que barulheira é essa? Sim, são 1:15 da manhã. Barulho até agora. A gente tem que dormir. Desculpe, pessoal. Ah, oi, Rose, o que foi? Sim, são 1:15 da manhã, vai dormir. É o Moto e o Roy. Eles estão vendo TV. Eu tenho que ir atrás deles. Ok, mas volte logo. Sim, sim. E é isso bom que eu tenho a dizer. Sim. Você percebeu uma coisa, né, Moto? Sim, Roy. Ok. É que eles estão tramando. Bem, o que você acha? Tem uma coisa que você tem que pensar. E uma outra coisa. Eu acho que eu vou ter que esconder aqui. Hã? Ouviu isso? Era quase nada. Sim. É quase nada. Pois é. Isso. Bem, vamos ver mais um pouco de Victor Magalhães. Eles estão vindo. Bora. Pra gente terminar essa madrugada. Bastante engraçado. Pois é. Essa é muito boa. Pois é.
esse engraçada. Ele cagou. Esse é muito engraçado pro cabeta. Eu me caguei. Se cagou pro caralho. Eu não acredito nisso. Você tá ouvindo alguém, uai? Não, acho que não. Qualquer forma. Esses programas de madrugada é nem se fosse. Afinal, que horas são? São 1h47 da manhã. Ainda temos tempo pra ficar fazendo isso. Pois é. Mas que vão não. Hã? Acho que é a Rosalina que tá aqui. É melhor eu... É melhor eu tirar da TV. Pronto. Ufa. Pronto. A gente foi pego. A gente fez uma péssima ideia, não é, Morton? Sim, vai. Madrugar até as 2 da manhã não foi uma boa ideia. Sim. Com certeza não, rapazes. Mãe? Isso. Mas a gente só tava madrugando. Sim. Eu queria dizer... Não, era... A gente não tava falando mal de você. Ai, vocês fizeram errado. Vamos pra casa. Tá muito tarde. Ai... Ok. Ok, mas a gente tá indo. Aguardo vocês lá. Será que ela vai voltar até agora? Tem que dormir, caralho. Origina o palavrão. Ok. Ok. Eu já resolvi. Mas como, Rose? Eu simplesmente chamei eles. Eles já vão vir. Meus amores, têm que entender. Não pode ficar muito tarde. Você tá certa, porque senão eles ficam sem sono e com muito mau humor. Sim, aposto que esses metidos já vão vir. Bem, mão, vamos indo. Hora de dormir. Sim, foi bom madrugar. Já estamos aqui. Sim. Ótimo, vocês também. Pronto. Isso, desculpe, Rose. É que a gente gosta de madrugar. Mas é que você não deixa do tipo. Você não deixa quase nada a gente fazer o que a gente gosta. Já somos adultos. Sim. Oh. Oh, desculpe, meus amores. Eu não sabia que vocês eram adultos. Nós somos sim. Eu tenho até 18 anos. Quer dizer, 21. O modo que tenho 18. Eu entendo. Mas sabe, não pode ficar muito até de madrugada, entende? É muito sonolento vocês. Você tem que entender. Não é fácil, você entende, meus amores? Sim, mãe. Sim.
complicado, é de madrugada. Sim. Pois é. Sim. Afinal, causa muita insônia. Então, vamos dormir? Vamos dormir, vai? Bora, mãe. E Morton? Também. Ótimo. Vamos lá, rapazes. Ah, boa noite, Morton. Até amanhã. Boa noite. Ah, não foi uma boa ideia ter ficado de noite. Desculpe pela demora, companies. Não tem problema, Nadwig. Boa noite. Boa noite. Bem, eu tenho que ir. É bem melhor ficar aqui em cima. Boa noite, Rainbow. Boa noite, Morton. Boa noite. Sim. Sim. Bem, que seja de lição. Não fica até de madrugada, ok? Até o próximo vídeo.